É um prazer para nós, da São Paulo Companhia de Dança, participarmos mais uma vez do World Ballet Day e celebrarmos juntos com vocês e companhias do mundo inteiro a arte da dança. Eu sou a Inês Bogeia, diretora artística da São Paulo Companhia de Dança, que neste ano de 2023 completa 15 anos. Preparamos para vocês uma programação especial, com trecho de aula, entrevistas, bastidores e trechos de duas obras que integram o nosso repertório. Iniciamos na aula de balé clássico. Na sequência, vamos para o universo de Petrusca, uma criação do espanhol Goi Monteiro para a São Paulo Companhia de Dança, que recém estreou em São Paulo. E para finalizar, te convidamos a conhecer um bom, criação da brasileira Leilane Teles para a companhia. Esperamos que vocês aproveitem esse encontro e celebrem conosco esse World Ballet Day. Obrigado, Inês. Nós somos a São Paulo Companhia de Dança. Hoje vocês vão acompanhar uma aula de balé do nosso professor Lars von Kauenberg. E a nossa pianista, Rose Pavanelli. Após a aula, vocês vão pegar um pouquinho dos ensaios da estreia de Petrusca, de Goi Monteiro, e do balé da Leilane Teles, um bom. Ok? Muito obrigado. Boa aula. Bom dia, gente. Vamos lá? Sexta posição. É, Rose. Bom dia.
Ok, pliés. 5, 6, 7, segunda posição, 8. Demi-plié, 1, 2. Demi-plié, 3, 4. Grand plié, chega junto com o braço, a pau. Comece com pequeno ombro, souplesse para frente. Volta, dois ombros junto para trás, é esticado, primeira posição. Demi-plié, demi-plié, é grand plié, chega junto. De novo, souplesse para frente. Volta, relevé, é 7, tendu 8. Ton lié é ronde de jambe. Ton lié, um bom plié no meio, ronde de jambe. Paralelo, souplesse, volta, combré, é esticado, quinta. De novo, demi plié, chega junto em grand plié, é um círculo inteiro. Junto o pé da frente, soutenu, plié, tendu, segunda posição. É, Rosy. Tendu, segundo. É. Baixa o ombro, plié. É, respira. Chega junto. É, souplesse. Dois ombros juntos, cresce, cresce. Tendu, é. É, grand plié, chega junto. É, souplesse. Relaxa a cabeça. Plié, tendu. É, ton lié, abre o joelho atrás. Plié, é, rond. É, paralelo. Baixa os ombros. É. Clássico. Círculo. É junto pé da frente. Soutenu. Máximo relevé. É, ton lié. Não bate cabeça. Não puxe para trás, fica máximo relevé. É, battement tendu, primeira posição. 5, 6, 7, abre 8. 1, é, 2, plié 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lado atrás, lado. Plié, pam. Tendu, tam, sobe.
Despé na barra. Um, é, dois, plié, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Paralelo, de novo, começo com ombro, suplex para frente, fica lá, relaxa a cabeça, enrola, 5, 6, 7, 8. É tudo ondulão. 1, é, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lado, frente, lado, plié, pam, lado, tam, sobe, desce. 1, é, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, up, dois ombros junto para trás, volta, primeira posição, é, vira para o outro lado, passa para meia pontos, volta para meia pontos, Rose, não muito rápido não, é, um, é, pam, plie, máximo plie, é, tondo, é lado, tá. Baixa o calcanhar atrás. Pé na barra frente. É, um, é. Plié. Passa pra meia ponta pra fechar. É, paralelo. É, volta. Plie. Up. É lado. É tondo. Up. É um. Plie. É dois ombros juntos. Um pouquinho mais rápido. Plie. É alto. Up. Baixa a cabeça, é, enrola, out, eight, up. Batement tendu, quinta posição, 5, 6, 7, abre, 8, 1, 2, 3, 4, é, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, é, 5, 6, 7, 8, é, 1, 2, é, 3, 4, é, 5, 6, é, 7, plié, é, frente, 2, 3, fica 4, é 5, 6, 7, 8. 1, 2, troca, troca, é fecha, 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 espera, 8. 1, 2, 3, 4, é 5, 6, 7, espera, 8. É 1, 2, é 3, 4, é cruza bem. Up, plié, é atrás. Tam, tam, pam, é lado. Tam, e up, soutenu, fora, dentro, troca, troca, e fecha, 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 mesmo atrás, 1, 2, 3, 4, e 5, 6, 7, 8, e 1, 2, e 3, 4, e 5, 6, 7, plié, frente,
frente. Frente é lado, cruza bem. É tudo onde dom. Cirose. Alto. Pam. É. Tá. Tá. É. Fecha. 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 Cagueia no chão. Alto. In. É. Troca. É. Fecha. É. Junto. Pam. É. Junto. É. Junto. Aplie em frente. Três. Pam. É. Lado. Tudo andando. Um. Pam. Baixa o calcanhar atrás. Vira andar. Frente. Pá. Troca. É. É. Junto. Cruza bem. Up. É. Cruza. Plie. É. É. Passa para frente. Soutenu. É. Out. Coloca a cagueira no chão. É. É junto. Cruza. Cruza mais. Isso, Carolina. É. Fica em cima da perna. Não puxa para trás. Ok, battement jeté, 5, 6, 7, abre, 8, jeté, piqué, jeté, piqué, é fecha, parou, fora, dentro, é 1, é 2, é 3, é 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, é 1, 2, é 3, 4, é 5, 6, 7, 8, é 1, pique, é 1, pique, é fecha, parou, fora, dentro, é um, é dois, três, é quatro, cinco, seis, sete, oito, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, é pique, pam, pique, up, soutenu, je t'ai piqué, é fecha, parou, fora, dentro, é um, é dois, c'est quatre, cinco, seis, sete, oito, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, é pique, é pique, é pique, en dedans. Vamos lá, Rosy! Parou, out, é um, parou, out, é um, parou, out. É um, parou, out. Isso, up. É up. É up. Tchupik, tchupik. Cruza quinta, Vini. Fica em cima da perna, não puxa para trás. É. Calma, Rosy. Tá acelerando. Fica em cima da perna. Tá puxando para trás. Pá. Dois mãos na barra, 8, 8, 4, 4, 2, 2, 1, 1, 1, 1. Dois vezes, mesmo lado, mesmo tudo. Vai lá, é.
Puma tá funcionando. Round de Jean Parter, primeira posição, 5, 6, 7, abre 8. Round de Jean, 1, 2, 3, respira 4, relevelão 5, fondo 6, arabesque 7, fecha 8. Flex, 2, 3, estica 4, hop, grand rond, relevelão. Fechou. Mesmo andador. 2. 3. 4. Chega junto. 5. 6. 7. 8. Flex. Vira andador. Up. Stick. Grand. Rond de jump. Arabesque. Fechou. Souplesse. Combré. Lado a lado. Quarto. Combre, arabesque, fecha 2, passe, balance, quinta, soutenu. 2, 3, fecha 4, relevé long, perna la barre, fondu, arabesque, fechou. Flex, lado, arabesque, stico, grand rond en l'air, relevé long, perna la barre, tout dans dedans. Depois, souplesse, combre, lado, lado, quarta, arabesque. Fechou, passei. Vamos lá. Up. Relaxa o pé em primeira posição quando passa. Cruza aqui. Releve. Thank you.
mexe a quinta em cima. E termina. Battement fondu. 5, 6, 7. Junto o pé da frente. 8. Fondu. 1, 2. Fondu. 3. Relevé. 4. Plié. 5. Junto a 6. Arabesque. 7. Fecha. 8. 1, 2, 3, 4, 5, junta 6, 7, 8. É 1, fecha 2, é 3, 4, é 5, 6, é 7, 8. Passe, tam, atitude, tam, estica lá em cima, cloche, up, soutenu. Fondu, frente, fondu, relevé. Plié junto, arabesque release, fechou. 1, 2, 3, 4. Cresce plié, fecha, up, pam. É 1, 2, é 3, 4, é 5, 6, é 7, 8. Passe, atitude, estica lá em cima, cloche, pam, soutenu. Se joga. Então tá bom. Tô mais tranquilo agora. É! Junto o pé da frente. Fondo. Fondo relevé. Plié. Junto. Arabesque. Fechou. É o mesmo andando. Relevé. Cresce em plié. Up. É 1, 2, é 3, 4, é. Fechou. É plié. Passe. É, estica lá em cima. Up. Ei, que loche. Plié, junto. Up. Máximo plié. Relevé. Plié, junto. Up. Batement frappé. 5, 6, 7, 8. Frente, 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 rond. Atrás, trás, trás, rond. É lado, lado. Tombé, tombé, out. É petit battement sur le coup de pied. É atrás, atrás. Ficou rond. É frente, frente. Ficou rond. É lado, lado. Sobe, sobe, out. Petit battement, quinta soutenu. Três frente, rond de jambe. Três atrás, rond de jambe. Dois lados, tombé, tombé, out. Et petit battement sur le coup de pied. Tout dans, dedans. Vamos, vas-y. Et. Et rond. Pa, pa, ta, et rond. Fica, rom. Fica. Yeah. Rom.
Quando jump en l'air, 5, 6, 7, abre 8. É double, baixinho. É fecha. É frente, fechou. É double, é fecha. Arabesque, fechou. É rond, é rond. É double, passe. Plié, grand rond. Ponto mais alto, arabesque, fechou. É um, é dois, três, quatro. É cinco, é seis, sete, oito. É rond, é rond. É double, passe. Plié, grand rond. É quinta. Soutenu. Tudo ok? É. Baixinho, duplo. Vai, Rosi. É. Opa. É. Tá. É. Chega! É! Tá! Up! Tchum, tchum. É! Up! Bam! Tchum, tchum. Fica em cima da perna, não puxa para trás! Cresce, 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 cresce! É um. Up. Tá. Pá. É. Já. Um. Um. Adágio. Sete. Abre oito. Comecei com suples. Já comecei bem. Dois. É três, quatro, développé, cinco, seis, sete, fecha, oito. Mesmo lado, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Relevé, não, um, fica dois, cloche, três, quatro, penché, cinco, seis, arabesque, sete, fecha, oito, grand plié, dois, três, quatro, é, junto bem da frente, soutenu, pam. É, souplesse, développé. Lado, développé, lado. Um, fica dois. Cloche, três, quatro. Penché, cinco, seis. Volto para arabesque, fecha. Grand plié, abre o joelho atrás. É, plié, relevé, junto pé da frente. Soutenu. Terminou. Sim, Rosi. Comme escombre. Up. É. É, mesmo lado. É. Cloche. É penché. É grand plié. Plié relevé. Soutenu. Não puxa, fica em cima da perna. É. Up. É, poxa, estica o pé, estica o joelho. É, grum. Up.
Grande ritmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, tendu, fecha, up, pam, passe, tam. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, passe, pam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. É up, pam, pam, pam. É up, quinta, pá. Sim. Calma, Rose. Segunda calma. É. Passe, tá, é, fica à frente, é, fica atrás, é, lado, frente, lado, up, agora cloche, opa, up, passe, é. Ok, stretch. Não entendo. Foi muito bom ampliar. Se não fosse diretor do Royal Ballet, eu contratava com o Guedes. E aí, Bruna? Quase? Quase? Não fala, não fala, faz. Tô esperando você. Rosie! Isso, Rosie! Todo mundo junto! Plié relevé! Sim, é.
Não puxe para trás. Batement tendu. 5, 6, 7, plié, 8. Et 1, 2, 3, 4. Et 5, 6, 7, 8. Et 1, abre, 2, 3, termina em cima. Et fecha, fecha, fecha. Pam. Lado, plié. Sobe, plié, lado, plié, sobe, plié, é um, é dois, é três, é quatro, braço esquerda, opa, meu tênis, pas de bourrée, oito, um, dois, três, quatro, é fecha, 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 plié, é pas de basque, pam. Pas de bourrée, é fecha, fecha, fecha. Lado plié, sobe, plié. Lado plié, sobe, plié. É um, dois, três, quatro. Braço direito, up, plié. Pas de bourrée, termina em cima. Dois grupos. É, primeiro grupo. Plié, é um, pá, é fecha, fecha, é Rose, um pouquinho menos, pá, pá, é um, plié, tá, plié, up, é fecha, fecha, estica cada vez, chega, up, plié. É um, plié, tá, é fecha, chupa, um, pá, é lado, plié, up, lado, é, up. Ok. Plié. É. Um. Dois. Plié. É. Up. É. Adagio, 5, 6, 7, 8. Um, empurra a perna atrás, arabesco, um, dois, renversé, três, termina em cima, quatro, plié chassé, cinco, fica seis, lado sete, chega oito, plié, um, pas de bourrée, dois, développé, três, quatro, plié, cinco. 6, relevé, 7, 8, é, 1, 2, renversé, 3, 4, plié, chassé, 5, fica 6, lado 7, 8, pequena combré, pas de bourrée, développé, lado, então, plié, pas de bourrée, plié, relevé,
termina. Um, dois, três, quatro, cinco, fica seis, sete, oito. Plié, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tem oito, não? É. Empurra a perna atrás, avança no pique arabesque. É. Pique um, é faille, é renversé. Plié arabesque, ficou, é virandor, chega à frente. Plié, tabouré, é développé, é plié, é relevé, prépare, é impor, vai, é plié, é vir. É pas de bourré. Développé. Estica, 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 pé. D'assi. Quatro. Segundo grupo. Chega no um. Um. É. Renversé. É plié chassé. Vira, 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 anda. Oh. Pas de bourri. É développé. Esquerda. Bon plié. Não solta o pé em plié. Chega no um. É. Um. É up. Estica, estica, estica. Plié, pas de bourré. Hop. Piruetinha, mesmo de ontem, verdade. Développé, um, plié, dois. Levanta, três, quatro. À la seconde, baixinho, chega arabesque, pas de bourré. Tombe, up, pique, under, double pirouette, termina. E tombe, pas de bourré, double pirouette, quinta. Développé, um, plié, dois, três, quatro. À la seconde, e pas de bourré. Chega na perna atrás. Tombe, pique, under. Quarta, double pirouette, quarta, tombe, pas de bourré, double pirouette, termina, quinta. Três grupos. Vai, Rosi. Não muito rápido. É, up, chega, plie. É, up, tam, é balance, up. Pas de bourré, tombe, um, pa, um pouquinho menos, Rosi, tchum, pa, é, um, dois, é, pa, pa de bourré, é, tá, pa, sobe, gente, não gira, sobe. Um pouquinho menos rápido, um pouquinho mais lento. Up, tá. Up, pa, balança. Up, tá. Pa de bourré, tombe. Up, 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 pa, vum. É,
Isso, Vini. É. Vai. Ah. Ninguém vi. Último. Opa. É. É. Balas. Up, up. Tombe. Opa. Tapê. É. Tombe. Tá. Quinta. Opa! Machucou? Diagonal. Developé. Um. É dois. É três. É quatro. Arabesque. Faí. É up. Tá. É pique. É pan. É pique. Faí. É valsa. É valsa. É up. Pá. Tombe. Pas de bourré, pirouette, quarte, piqué, piqué, et pirouette, quarte, pas de bourré, et pas de bourré, pirouette, fait chaud. Développer, écarter, écarter, un, et deux, et frein, passe, passe, pique, failli, et ron-tchoum. Contre-temps, piqué. Pam. Et piqué. Failli. Et ta-ta-ta-ta-ta-ta. Pam. Tombé, pas de bourré, pirouette. Piqué, piqué, pirouette. Pas de bourré, pas de bourré, pirouette. Vai, gira. Pode. Tudo três, vai. Valsinha. Vai. É. Pá. É, vai. Rosé. Pá. É. Up. Vai. Up. Tchá. É. Pá. Up. É. Pá. Pá. É. Continua. É um. É pique. É pique. É up. Pá. É pá de bourri. Boa. Up. Termina. Isso, Luciana. É up. É. Up.
Ótimo, dois grupos. Último dois. É meu exercício, mas tá muito bom. Esquerda é up. É avança. Tchau, Jânica. Último dois grupos. Up. Junto, cinco,
É, 5. Todo mundo junto. Changement. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Chassé, assemblée, chassé, assemblée. Échappé, fèche, changement, changement. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Perna de atrás. Chassé, pam, chassé, pam. Échappé, fèche, changement. Fica um pouquinho para trás. Todo mundo junto. 1, 2, tá, pá, pá, chassé, chassé, vai para trás. É isso. Diana, glissade, assemblée, assemblée, soubresaut. Glissade, jeté, jeté, ballonné. Jeté, pas de bourré. Glissade, assemblée, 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 600, 600. Como não temos tempo, tem tudo dentro. Glissade, assemblée, assemblée, soubresaut. Glissade, jeté, jeté, ballonné. Jeté, pas de bourré, glissade, assemblée, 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 600, 600. Só lado. Pegou? Não? Glissade, assemblée, assemblée, soubresaut. Glissade, jeté, jeté, ballonné. Jeté, pas de bourré, glissade, assemblée, continua, up, up. Let's go. Gente, obrigado! Obrigado, Rosi! Obrigado!
poder marcar essa, esse trecho, tá? Então pode ser, não precisa nem continuar isso aqui. É mais para essa primeira frase só, tá? Foi o melhor espaço Lucy, Yoshi e Dani, né? Mas vamos fazer, pode ser da tatarara, já, tá? Já tá. Melhor, Letícia, entrou mais em cima da hora. Então, Ale, 3h25, por favor. Da... é, da faixa. Tiririri. Tiririri, tiririri, tiririri. Ah, ah, ah. Tsum-tsa, tsum-tsa, tchaca-tcha, tchum-tcha-tcha-tcha, puxa, sobe, ah, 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 puxa, ah. Obrigada, Lê. Pode falar, isso. Obrigado. Um pouco melhor. É... o que dá para melhorar um pouquinho ainda nesse plié, me parece que faz. Pum, prepara para descer. Sabe? Não prepara. Desce e só desce. E só desce mais. Eu vejo umas micro preparações. Isso, né, Roberta? Tá? Não deixa micro preparações acontecerem pra cima, Lucy. Então você vai pra baixo e mais pra baixo. É sempre só pra baixo. Fum, fum. Pra baixo. E aí pode manter a mão bem fixa. Mão não mexe, mão não mexe. É, não precisa nem fazer isso, ó. Deixa a mão aí. Soltou, ficou. Isso, melhor. Isso aí. Tá? Beleza. Foi hoje. Um pouco melhor, né? Beleza. Isso aqui eu tô enxergando mais. Tá? Lembra desse contratempo menor para isso ser vum, uma orelhada lá pro outro lado. Tá? Com o braço, com tudo. O canoa de um tempo inteiro. O canoa de um tempo inteiro. Até o último, né? Até o último. Isso é um tempo e eles já estão lá em cima. Quando eles estão indo para lá, vocês estão aqui. Tá? Beleza. É... Ana Robi, você pode fazer, depois do Jesus aqui, esse passo a passo, por favor? Isso. Isso aí, Matheus. É... você tá fazendo só isso e deixando na base esquerda. Pensa que é direita e esquerda e aí você volta para trás. Tá? Deixa eu ver uma vez. Peraí, peraí. Pensa que você tá aqui, ó. Aí você vai fazer... peraí, ó. Direita, esquerda. A esquerda vai um pouco mais pra lá. Direita, esquerda, isso. Gente, Petruscas. Ó, foi uma bonita estreia. O espetáculo tem muitos elementos, então, às vezes, a saída do elemento para a entrada no personagem, sabe, larguei o puxão e vem para... ela é um pouco um lugar de atenção para a gente. Alex, quando você faz o solo Petrusca, é bonito, é bem bonito o seu solo e tem que tomar muito cuidado com a luz, porque ela é uma penumbra. Eles estão mais iluminados que você. Então tem que achar a luz nas suas costas, sentir ela. Eu acho que é mais ficar nesse... é, você não pode passar. É, tá aqui. A luz tá aqui. A é, da lágrima, né? Essa. Todo o solo. Todo o solo tá mais no central. É. Quando você vai música pra plateia, a gente fecha. Você fica no escuro. E aqui tem que ficar bem, tem uma luz bem na diagonal, assim, pra você fazer assim. É. Pra ficar bem na diagonal pra você fazer esse movimento e a gente poder enxergar. A gente teve a estreia de Petrusca, uma obra, uma criação do Goio Monteiro por provocação da nossa da direção, por provocação de Lesbogea. E tem muitos elementos super, super interessantes na obra. Isso é uma super produção. Então a gente tem gente se mexendo o tempo todo atrás da cena. O Goio é a segunda passagem dele pela companhia. Ele montou uma obra pra gente em 2019 e agora ele tá novamente aqui com a gente em 2023. Então convido vocês também a ver uns trechinhos aqui no nosso encontro. E comecei a pensar
qual era mi Petrushka, qual era mi idea para entrar en ello, y se me ocurrió, al principio de todo, fue la idea de un mundo surrealista, un mundo que podía ser un manicomio, podía ser una cárcel, un lugar en el que ya los internos, la gente que vive allá, no saben cuándo llegaron ni por qué razón están ahí, y se han olvidado un poco de todo. Y en ese lugar, en este mundo que hemos creado, necesitamos espacios. Entonces, en estos colchones se convierten en, por supuesto, las camas del manicomio, pero se pueden convertir en pasillos, en puertas, muros que no puedes traspasar, corredores que pueden crear un espacio angosto, un espacio claustrofóbico, pero también esas barreras mentales que tenemos, o sea, las barreras que el ser humano se crea a sí mismo para poder afrontar sus miedos, ¿no? Entonces, fue un descubrimiento. Los colchones se convirtieron también en trampolines, en lugares en los que podemos saltar, con los que podemos crear una violencia que tampoco es real, porque claro, podemos golpear a una persona contra esos muros y no son muros, son blandos, pero la impresión es que estamos golpeando a esa persona. Y me pareció fascinante porque también estamos hablando aquí de una especie de comic book, ¿no? Estamos hablando de temas que pueden ser, hablamos de violencia, violencia machista, hablamos también de los problemas mentales, del miedo al exterior, del miedo a los otros, porque Petrushka, lo mágico es que es puro teatro, ¿no? Es puro teatro, es pura comedia del arte llevada al comic book, llevada al surrealismo y con un viaje a través de Alicia en el País de las Maravillas y un poco de historia contemporánea o de las preguntas que para nosotros hoy son importantes, ¿no? Y en ese lugar ocurre una obra de teatro, ocurre una representación. El mago es un personaje que existe en la historia clásica y que en mi caso es un poco como el cuidador, el psiquiatra, el guarda, el poder superior. La persona que está ahí y que no vemos, pero que sabemos que está ahí para cuidarnos o para impedir que nosotros salgamos. Y ese personaje va a presentar un show, es como si pusiera la televisión, en el que hay tres personajes que son básicos, ¿no? El héroe, el fuerte, el personaje de la femenino, que es un poco como la heroína o la misela en apuros, ¿no? Y luego el payaso triste, ¿no? El pulichinela, el Petrushka en este caso, ¿no? Y ese es el momento de entretenimiento que tienen esos locos, ¿no? Pero luego empezamos a partir de ahí a ver la nueva dimensión, la dimensión de esos personajes que también tienen un alma. Y la primera persona que se desdobla de esos personajes que son hinchables de 3 metros es Petrushka. Y su alma o su segunda dimensión, su dimensión real, sale de él. Y a partir de ahí empezamos a ver cómo piensan esos muñecos. E o personagem que eu jogo, que eu sou, é o Petrushka sempre, que está contando essa história. E aos poucos, depois de tantos anos, está nesse lugar, contando essa mesma história, atuando esse personagem, ele acaba se tornando, e meio que distorcendo a realidade, virando a personagem do Petrushka. Bom, durante a peça, né, vai se desenvolvendo, não vou contar tudo, mas... tem várias etapas nessa viagem que acontece dentro do personagem, dentro da cabeça do personagem, e é muito legal que ele conseguiu traduzir
essa viagem em, visualmente com bonecos infláveis de 3 metros de altura, bonecos marionetes, que é a coisa mais fofa, um trabalho incrível também que ele conseguiu trazer uma pessoa que é especializada em trabalho de marionete, foi uma experiência única também. Se me ocurrió la idea de que todo en la obra fuera mentira, fuera hinchable, fuera de un material que no es sólido, ¿no? Que está hecho como la imaginación, como las nubes, ¿no? Algo que pudiera tomar forma y desaparecer, para crear ciertos niveles de consciencia, ¿no? Un nivel primario, que es el de los hinchables, el otro nivel, que es el segundo, que es el de los seres humanos vestidos o disfrazados, ¿no? Y el tercero, que son los muñecos. El muñeco está ahí para recordarnos, es como nuestra conciencia, ¿no? Es el estado puro de nuestra mente que viene a recordarnos quién somos, también atormentarnos, para hacer una especie de Alicia en el País de las Maravillas mezclado con Petrushka, en el que el personaje y la historia van cambiando de volumen y van cambiando de dimensión. É uma obra cheia de elementos, tem colchões, tem a representação dos bonecos de diversas dimensões, então a gente tem bonecos infláveis, tem as marionetes e a gente tem que sempre entender como lidar com esses bonecos sendo extensões deles, né? Nós somos como se fossem as almas deles. Então a gente também teve que fazer uma certa oficina, um certo experimento para poder manipular esses bonecos e poder da vida a esses bonecos. Queríamos que todo tuviera una lógica, con lo cual los inflables de 3 metros, en un principio ahora son blancos porque no están pintados, pero luego van a estar pintados y queríamos pintarlos un poco como Miguel Barceló, un poco el brutalismo, ¿no? O sea, una pintura muy básica, que con 3 colores y con 3 rayas pudiéramos entender el personaje. Eso está traspasado a los trajes de los personajes, que también tienen una cosa de self-made, pero tienen que parecer que han sido creados por ellos mismos, ¿no? Y el muñequito, los bonecos, los muñecos, tienen exactamente el mismo traje que lleva el personaje, pero en pequeñito, para trasladar esa idea de Alicia en el País de las Maravillas, de que el personaje se reduce o de que vemos un poco el espíritu del personaje. Eu faço a personagem da bailarina e tem sido uma experiência muito, muito legal, muito divertida. Foi um processo bastante intenso. Claro que eu busquei inspirações no balé original para poder criar a personagem. E foi bem divertido, de muitas descobertas e desafios, mas muito instigante, muito interessante. E a história narra essa aventura desses 3 bonecos nessa luta de conquista, de perda, de vida, de morte. La bailarina es un personaje que también ha sido manipulado, ha sido utilizado. Es una especie de metáfora, pues, a todas la feminidad como objeto. O sea, la mujer como objeto que podemos controlar, que podemos dirigir y que podemos poseer, ¿no? Toda esa toxicidad y toda esa imagen errónea que viene del pasado y de la que hay que librarse, ¿no? E o lutador sou eu, que é, para mim, está sendo um papel desafiador, eu acho, assim, né, porque ele representa o mal, né, ele é o abusador, ele é o bullying, né, ele traz a violência para dentro da história
e ao mesmo tempo ele está com essa caracterização completamente ridícula, né? Então cria essa dualidade entre algo muito violento e pesado com alguém ridículo. Então traz uma comédia também, que eu acho que é muito legal. En este caso, no queríamos un moro para apartarlo de la cuestión racial. No estamos hablando de un personaje negativo, sí estamos hablando de un personaje tóxico, una masculinidad tóxica, pero no queríamos asociarla a una raza, queríamos asociarlo simplemente a una persona que está equivocada, que ha tenido una educación errónea y que ha crecido pensando que el dominio y el control y la fuerza y la violencia es la única forma de controlar tu vida, ¿no? Y Petrushka es la única persona o el único personaje que trasciende ese cliché y empieza a ver las cosas como son realmente. Entonces él ve a la bailarina como ser complejo, como un ser que quiere salvar de esa utilización. Pero para la bailarina resulta difícil trascender esa imagen que ha sido creada para ella, ¿no? Entonces yo creo que el muñeco mágicamente toma conciencia y se convierte en un muñeco casi humano y se da cuenta del mundo en el que vive y quiere cambiar ese mundo. Y naturalmente, claro, al intentar cambiar el mundo nos convertimos en el enemigo y ese enemigo hay que eliminarlo y por eso matamos a Petrushka, porque no podemos entender que él ve la realidad como es. Y por eso se convierte para mí en nuestro héroe y naturalmente el héroe tiene que perder, tiene que morir, porque el conflicto está ahí, ¿no? No en que el héroe triunfe, sino en el que el héroe pierda, ¿no? Pero al mismo tiempo, al mostrar esa derrota, estamos mostrando el camino correcto. O sea, que siempre hay que cuestionar, que siempre hay que hacer preguntas, que siempre hay que decir que no cuando no estás de acuerdo, ¿no? Y eso es lo que transmitimos, yo creo, con este mensaje y con esta historia, con este Petrushka más contemporáneo, ¿no? Y veo todo, todo lo bonito que ha pasado aquí, lo bonito que está pasando, ¿no? Veo a los bailarines en un momento muy positivo, un momento muy maduro, pero también con esa energía infantil de que todo está comenzando todavía, que eso no hay que perderlo, ¿no? No hay nunca que pensar que hemos llegado al final. Y Inés es así, es una persona muy ambiciosa, con una mente muy en el futuro, en lo que quiere lograr. Y yo creo que está logrando esos pasos, o sea que me encanta ser parte del equipo que acompaña a la compañía en este viaje. Umbo, ven acá rapidinho. Rapidinho, ven, ven. Só pra gente não se atrasar muito. Patrick, tá demorando pra entrar. Amanda entrou, você entra. Tá? Quem demora é a Amanda. Pamela vem, para. Amanda, você tá. Tá, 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 tá. Não. Ela come. Você viu que ela entrou em cena, você entra também. Tá? Beleza. Iago, ombro. Muito lentinho. Sabe qual é? Ele precisa chegar pra cabeça chegar.
Tá lindo, mas pode ser um pouco melhor. Tá ótimo. Hoje na noite também a gente tem um bó. E um bó é um balé da Leilani Telles, que pra mim é pura poesia, conta bastante sobre o povo negro, as referências negras que a gente tem aqui no Brasil. Ao mesmo tempo que é muito poético, é muito sensível, é muito forte, traz toda uma energia e uma atmosfera que cativa todo mundo que assiste. Para criar essa obra, eu me inspirei em três artistas que são meus conterrâneos, através das músicas de Tiganá Santana, na voz de Virgínia Rodrigues e inspirado também na trajetória artística do bailarino Matias Santiago, que também foi meu diretor. Porque um bol fala exatamente sobre isso. É um ciclo inspirador. Aquilo que inspira também faz inspirar. É uma coreografia de dança contemporânea, recheada de muita simbologia e com muita poesia, e tem a intenção de enaltecer e exaltar a cultura, a dança, a arte e a música popular baiana. E também a palavra umbó é uma variação linguística muito utilizada lá em Salvador, que varia de vamos embora, vumbora, umbora, umbó. Ser menor é cantar o que é o mistério da coco azedo. Você fazer um bó. Um bó é uma obra muito especial para mim, porque é a minha primeira montagem com a São Paulo Companhia de Dança. E um bó fala muito sobre a ancestralidade, a força feminina e a delicadeza feminina. E me lembra muito a minha mãe, e eu me emociono sempre que eu danço um bó. Trabalhei com a Leilani, ela como bailarina, lá na Balé Jovem de Salvador. Então, tê-la aqui como coreógrafa foi uma experiência assim, muito louca, muito intensa. Revivi vários momentos bons com ela, várias lembranças. Fora que a gente está homenageando pessoas da nossa terra também, né? E pretas como nós. Então, foi maravilhoso estar assim, tá com ela. Já lá por nós. Amor.
Leilani criou um bó em 2021. E aí agora em 2023 ela voltou para fazer uma versão estendida com a gente, adicionando mais bailarinos. Isso trouxe uma nova camada assim para a obra, mais dinâmica, novas informações numa mesma cena, diferentes frases coreográficas, uma em contraste com a outra, assim. Acho que no geral tem a limpeza, claro, porque você está em alto, mas tem uma leve liberdade da interpretação, porque no final é um todo, é um elencão. Assim, então, aquilo que eu falei da outra vez, se o braço estiver assim, está tudo certo. Se der uma opção, está tudo certo. Lá, cada ponto é um ponto. Então, vamos adaptando o que precisamos. Dentro da ideia de borrão, da percussão com as pernas, né? Pra distinguir do solo errante do esperar. Bendita mulher é a poesia de partida. Sem ter onde ficar na embarcação, bebeste amanhã que sequer raiou por ti. Este amanhã que sequer raiou por ti. E agora o Umbó vai ter o prazer de dançar na Europa pela primeira vez. Vai ser uma coisa muito legal, porque é um balé que a gente gosta muito de dançar. E poder viajar com ele para que outras pessoas possam assistir é um prazer enorme, assim. Então eu tô muito feliz, muito animado, esperando já a hora de ir para poder a gente fazer um bom espetáculo. Bó, foi bem melhor. Continua esse corpo aí, no lugar. Pode agora confiar mais, Gabi. Aumentar esse plié. Eu tenho insistido com as pessoas altas, com braços enormes, que vocês são enormes e eu preciso ver vocês enormes. Pequena sou eu, Amanda, sabe? Não é vocês. Então, assim, não se diminuam. Faz o negócio. Mas é plié, plié. Ó, a correção é o seguinte. Vocês estão entrando, vocês estão em diagonal. Vocês, às vezes, viram o corpo, vira isso. Ele tem que ficar em diagonal. E eu tenho que ficar aqui. Quarta diagonal, entendeu? Mantém o seu corpo lá. A perna de trás, às vezes, né? É. Deixar ela aqui. É a não bacia, aqui. É a bacia. Aqui. Tipo, é a bacia. Eu... A bacia não pode abrir. É, Gabi, por exemplo, quando você vai fazer lá no fim, eu tô lá no fim, dei um salto. Você vai andar em volta do Patrick e vai fazer esse bracinho. Na última música. Na última música. Sua primeira entrada. Quarta. Não fica aqui. Dois grandalhão. Vai, mostra pra mim o tamanho deles. É o Matheus e você, né? Não é o Patrick, desculpa, é o Matheus. Por isso que ele falou, não sou eu não, ficou quietinho ali. Chega nele, abaixa o ombro, abaixa o ombro. É, gente, fica economizando não. Os dois aqui por cima, assim, ó. Vai no chão. Isso vale pra tudo. Ela tem que aterrar, a gente tem que arar essa terra. Tá bem bonito, mantém a energia. O fundamental desse balé também é a energia, também é o jeito de vocês estarem em cena. Parabéns. Obrigada.
Nesse momento, os bailarinos estão no camarim se preparando e a técnica está finalizando a preparação do palco para o espetáculo. E em seguida, traremos para vocês alguns trechos das obras Petrusca e Umbó. Agradeço a todos pela presença no World Ballet Day da São Paulo Companhia de Dança.
sincero e continuo.